Olá, doçuras! Tudo bem com vocês? Hoje estou aqui, primeiro vídeo do canal que eu vim me apresentar. O meu nome é Mariana, eu tenho 14 anos e eu estou mexendo com esses negócios de confeitaria. E eu queria que vocês... aqui vai ter várias novidades, eu queria que vocês se inscrevessem no meu canal, curtissem, que logo logo terá muitos vídeos. Também gostaria que vocês seguissem o meu Instagram, que vai estar aparecendo aí embaixo. E é isso, daqui a uns dias vai ter muitos vídeos legais pra você. Obrigada e tchau, tchau!